A fogueirinha do mês de julho. Dá minha vez. Ah, Matheus. Olha a Sara. A Rose, velho. Chegou quem tá faltando. Ó, Sara. Tá faltando Quantos dois. anos você tem? Quantos anos? 4. Matheus, 14. Mamãe, 43. Eu tenho mãe. E hoje é meu aniversário, 7 de julho, gente. Para. 36 anos. Que comer bolo, vem! E aí, Rose, o que você tá achando do mês de julho? Tá muito frio hoje? Pior mês que é do frio. E o fogo tá com tudo, hein, gente? Como eu agora. Né, Matheus? Olha lá onde a gata vai. Aonde a gata vai? Hop! Codoco? Cadê essa gata? Cheio de pelo foi pra igreja. Cheio de cabelo. Tá bravo, Matheus? Tá com... Dor de cotovelo? É nada, ele tá desanimado com a namorada dele e ficou só 5 minutos aqui hoje. Foi no Coutinho Jovem, ficou só 5 minutos. Cadê a Sara? Acho que eu vou sumir lá porque eu não tô desanimado. Ô, Sara! Olha lá, calça nova, tudo suja. Vem aqui! Tá vendo? É verdade. A Sara tá pegando bolo, gente.